Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Copa Rise. Bora que bora e vamos que vamos. Cava contra o Ace. Letreta. Sem spoiler, senhor Cavaleiros aí. Vamos que vamos. Quem perder tá fora, hein? É, já tá na caquinha. Não entendi seu pig de Ace. Posso explicar? Não pode. É porque assim, ó. O que que eu faço? Quando o cara... Se o cara tira a Tiana e tem o Will, praticamente eu me ferro se eu coloco outro starter. Uhum, uhum. Então o que eu faço? Eu pico meio o Will. Uhum. Porque se o cara não tem se o cara não tem o Will, eu vou lá e tiro uma skill do cara e boto as bombas, reset e faço tudo. E se o cara tem o Will, eu apenas tiro o Will do cara e jogo. Tá. O que eu entendi é assim, sobrou um pick pro cara e você precisava de uma segunda opção de stripper. Pra ele levar, pra ele não levar imunidade. Ou caso ele leve imunidade, você poder fuder ele. Sim. Ok. Faz sentido. Meu banho é meio óbvio. Meu óleo, né? É, total. Se eu não banir ele, eu vou estar me matando aqui. Porque tá muito, muito óbvio que eu tenho que banir o óleo. É, o problema é que depois ficou o Manavel, que ganha resistência com o Dawake. E ele pode simplesmente banir sua Seara. É, se banir a Seara também... Não, mas aí a Isis pode foder a Anavel. É. Até faz sentido. Tá vendo como o ban da Isis é até bom? Uhum. Tá. No seu lugar eu baniria o Oro, obviamente. E no lugar do Ace... Seara, porque se não tem uma chance ali de... Um turno pra poder perder a bomba, entendeu? Uhum. Tá dando a vela. É. Mas se o Zarya resetasse também... Acho que aí de Seara também, dele skill de speed, né, velho? Por mais que o Zarya seja skill de ataque, você vai ter vantagem elemental na maior parte dos monstros. Apesar do que, o seu bando ia tomar ferro, né? Posso comentar? Eu também iria na Seara, por quê? Porque ele tem dois cleaners, ele tem o Hakuni e a Anavel. Uhum, então se eu boto a bomba, eu tenho chance de não... Aliás, ele tem três, porque ele tem o Panda também, o Panda é cleaner. É. Então se eu coloco a bomba, então é óbvio que ele tem que ir na Seara. É, mas ali o Zarya reseta o Panda, e aí eu não sei se ele reseta a Anavel. Mas tem a Isis também. Bom, de qualquer maneira, eu ia pra Seara, vamos ver. Ok, Seara, ok, os picks que nós falamos. Teoricamente, vamos ver. Enquanto rola na luta, eu vou comer. Tá feito pro um tropeiro? Uhum. Bom. Ó, aí já aconteceu a minha cagada. Sua ideia era boa. Não, mas você... Podia funcionar. Nossa, você deu muito azar, mano. Sim. Eu disse. Deu muito. Quanto precisão que tem o Malaka? Eu não lembro se eu coloquei a líder skill do Malaka, eu acho que esse foi meu erro. Não, não colocou não. Eu coloquei dos Zarios. Quanto de precisão que o Malaka tinha? Ele tem 40. Mas aí também você cagou na vara, né? Ficou 90. É, não. Eu não sei, porque eu uso pra deixar ele de líder. Uhum. Entendi. Vamos lá. Caveira contra Foligno. Com toda certeza eu ia pra Lídia de banco. Com toda certeza. Não é nem opção. É... Considerando que nós vamos banir a Lídia. É bem complicado banir essa Lídia. É, com toda certeza. Ele já tem dois Death Break em área. Tem quatro mobs de água. Quatro! É melhor você deixar os Zarya ou a Lídia? É, não, melhor deixar a Lídia. Eu tava muito em dúvida na Triana. Ah, nem fudendo. Porque o Zarya você mata ele rapidão. Beleza. E quem dá dano suficiente pra matar a Lídia depois? Com o Death Breaking Area que você vai tomar. É, isso é. Não, Lídia, é discutível a Lídia aqui. O negócio agora é quem que ele vai banir. Eu acho que eu iria... No na Camila. Na Camila? Na Camila. Porque depois ele não tem dano pra matar a Camila. Exatamente, é isso depois que eu pensei. Porque se ele banir a Lídia, os Zarya não mata a Camila. Exato.
Exato. Eu iria na Camila, de coração. Pra tal que eu até bato o céu, porque tem o... Mas não acho errado, não acho errado banir o Warrior também, não. Vamos ver. Não, mas tem que banir, tá certo. É, você tava... os bans que eu falei. Se banir o Warrior, ele se ferra total. Uhum. Ele tem shield Will nos mobs dele. Ó, agora a shield fudeu ele também. Uhum. Uhum. Ah, verdade, ele não limpou. Ele não limpou, ele tava de shield Will. Aliás, ele tava de shield. Tá, mas até então a estratégia do Fôlego não funcionou. O negócio agora é critão. Eu só não sei por que ele não deu a primeira, ele deu a última. Ele não ia remover o Will. Se ele desse a primeira e tentasse o proc pra perder o shield. É, faz sentido. Só senti. Nem eu tinha pensado nisso. É, hip Fôligno. Ok. Bugzão é contra a Camisa. O Fôligno até foi bem ali, mas... O cara pegou muito mob de água, velho. Foda. É, o shield ferrou ele. É. Não, mas ali não ia fazer tanta diferença pro Gemini, não. Depois o Galen já ia dar o Death Break, entendeu? Não faço. Faria, porque deixa eu te explicar por quê. Porque o Gemini, ele usaria a segunda, ele poderia stripar os Wills e stunar. Não, sim. Então, aí o jogo muda. Aí, se ele tivesse stunado, pra mim mudava. Ele não ia remover nada, ele não ia stunar ninguém, porque ele só tinha um mob pra stunar ou quebrar Death Break. Entendi. Não, mas ali o Gale já deu Death Break, entendeu? Isso não é o problema, o negócio é o stun. O stun que podia fazer a diferença. Camila, Stor Lucas contra Pangzão. Pangzão. Imunidade. Strip. Eu não entendi porque que o Pug levou duas imunidades, o cara não tem controle nenhum, é só dano. O controle que ele tem é o stripper. É, tipo... é o stripper e o Oreo, mas o Oreo... É porque eu acho que ele não sabia também, porque ele colocou, o cara picou dois, aí ele foi eu tiraria, na eu tiraria o Panda, porque... O Panda de Ventas. É, a Camila ainda morre na porrada, é difícil, mas morre. Essas graças panda não morrem, não. E o panda come o cu do Thelmas. A Camila não consegue comer o cu do Laika, não. Só se ela procar. Duas, três vezes, entendeu? Se bem que com o Death Break, né? Eu tava pensando no ban de casa. Se eu baniria o Laika ou o Thel. Com certeza era um dos dois que eu iria banir. Laika ou Thel. E do outro lado... É, o panda é uma boa pedida. Eu ia de Laika, porque tanto a Camila quanto o... Laika também, Laika e o Panda. Tanto a Camila quanto o Panda conseguem jogar legal contra o Theo. E nenhum deles joga bem contra o Laika. A Camila ainda tem as boas chances pra matar o Laika, só que... São chances, né? É, mesmo. Vai correr o risco. Você sabe que o cara vai deixar o Oro, porque controlar a Camila é mais fácil. É. Vamos ver. Laika e Camila são nossas apostas, então. Ó, Laika e Panda, quer dizer. Eu ia de Panda, mas alguns falam Camila. Tirou a Camila e deixou o Panda. E ele deixou os dois nukers, não faz sentido pra mim, não. É, nenhum dos dois. Quem que era? O cara tirou o Triton, né, velho? Ok. Entendo. Ah, não tirou o Triton, não. Quem que ele tirou? Ele tirou a Camila. Não. No time do Camila, esses dois? Bastete. No Bastete faz sentido, eu tinha esquecido dela. Ah, não sei se faz muito sentido, não. Buff de ataque, velho. Buff de ataque, mas você break. Deixa o Nuker só, velho. Você ia deixar o Nuker só, parte pra cima do Nuker e já era. É, também faz sentido. Bane Laika, parte pra cima do Theo. Até o Theo matar sua Camila, velho. Você. Eu só não entendi porque ele tá matando. Tá matando a Delphoi pra não dar counter no Theo, mas. Ó, exatamente. Delphoi pra não dar counter no Theo. Ok. Removeu o Ivo, fodeu. É, já era. Aceita que dói menos essa justiça aí. Agora o cara tem dois núcleos e um coisa, não. Só no que rola bastante. O Panda tem as chances dele, mas acho que contra o Laika... Não, eu acho que não tem chance nenhuma, velho. Com esse Oreo... O problema ainda é que tem um Oreo aí ainda pra... Exatamente. Uhum. Aí, agora vai dar o Revenge, Revenge do Revenge, não. É isso aí. É como não. Ainda deixou o Theo vivão ali. Decisão contra o Madruzeira. Vamos lá. Acho que o Madruzeira já fez os piques pensando em banir o Verade. Acredito. Não colocou só a Triana que dá
que dá imunidade. Não, eu não acho que ele meteu o Okeanos depois do Verade. Acho que ele já fez pensando em banir o Verade. Acho. Vamos lá. Daqui. Ah, sim, sim. Eu também acho que ele já fez pensando no Verade. Porque ele não colocou nada pra cautear, não ser a Triana no fim. Sim. Ó, primeiro, eu deixaria o Gemini, porque eu tenho o Léo. Dificilmente o cara vai banir o Léo dele. E que esse aí dá Tenciara e Orion, né? Dificilmente você vai banir esse Léo. Eu já deixaria o Gemini. Eu tô em dúvida entre deixar o Verade e a Camila. Eu tiraria o Verade. É muito arriscado deixar só a Triana de imunidade aqui. Pode dar muita merda. Então, eu não tiraria esse Verade não, hein? Você tiraria o quê? Contra. Eu tiraria o Rakan. Eu não acho que ele vai banir o Okeanos. E o Okeanos é o único que vai dar counter ali no Rakan. Que eu olho pro time do Madruzeiro, a única coisa que eu penso, eu falo, caraca, como que eu mato esse Rakan, velho? Okeanos fode bem. Okeanos suporte, velho. Se esse Rakan começar a dar... Não, Okeanos e Seara você mata muito fácil. E o Léo consegue aguentar bem o Rakan. E... Ah, não, sei que você deu o Death Break, né? E fodeu. Então... Mas para pra você pensar. Vamos lá. Você deu uma porrada no Léo. A Triana não deixa ele morrer. Quanto de HP que ele fica? Aonde que vem a torrente depois? Vem a torrente. Vem voando, né? A lancinha tá costa. Entendeu? Vem voando. Então, mas o cara não vai focar no... Sei lá. Mesmo assim, você me convenceu, mas no calor do momento, o Rakan. Eu entendo. Pensando assim, é igual eu sempre falo. É. Quando a gente tem tempo pra pensar, a gente tá comentando a coisa com a cabeça pensada. E você vê que a gente ainda tem uma discussão bem grande em relação a quem vai banir, só pra vocês terem a noção. Imagina quem tá jogando, né? Naquele calor do momento, é difícil. Eu iria de Verade. Você iria de quem? Eu iria de Verade e... Seara. É, eu não vou cometer o pique do outro lado. Seara então... é uma boa opção, velho. Seara e Okeanos são boas opções, porque na verdade o Decisão vai jogar no escuro ali, né? Ele não sabe quem que vai banir, né? Assim, ó, uma Madruzeira vai startar, isso é uma certeza. Porque ele não consegue passar mais rápido que um Okeanos, nem mais rápido que um Orion. Então vai jogar. Ele sabe que o cara picando Gemini, ele não vai ter shield. Então provavelmente só vai ter um Zuyo ali. Então com certeza o Okeanos vai fazer muito mais estragos. É, não faz eu contra iria... a Camila, né? Isso que é o negócio. Essa luta eu realmente iria... tá disputada, velho. A luta tá boa, nos picks tá bom. Sim. Tá, vamos lá. Eu se for pra escolher, eu já vou escolher uma vez, verdade, o time do Madruzeiro. Tá, Seara. Seara e Rakan. Seara e Verade. Eu tiraria esse Seara também. Foda-se. É o único mob que dá counter na Camila. Bom. Sim. Uhum. Ok. Ok. Vamos bem. Aí, viu? Ok. É sim, o Will. Ah, imunidade agora. IPN, a imunidade. Imunidade. Ô, arrependimento, hein? Não ter dado essa imunidade, hein? Mas que você... Você não devolveu o Death Break, velho. E agora... Agora o Pipi vai entrar no popô aí do Maduzeiro, acredito eu, né? Né? Se ele tivesse dado aquela Will, ele tinha mais chances. Ele tá batendo na Triana, vai pro Orion, aí. Ufa. Esse cara que não mata suporte, velho. Que? Ah, tá. Vantagem elemental, ele ok. É... Não, mas... Rakan já tem vontade elemental, velho. Ele sempre crita. Pelo menos comigo sempre crita. Ih, mas aí... O que tá fazendo? Não tô entendendo. O Orion pode fazer bem a Camila, viu, velho? Pode. Tem o Léo aí ainda. Vai, Orion. Aê. Deu skill mais forte ainda no Orion. Maravilha. Matou, tá bom. Garantir. Uhum. E ele tá batendo o Rakan não deu um revenge, é só porque eu falei. Não deu um revenge, pô! Ah, mas eu tinha deixado a Triana. Agora. Eu tinha deixado a Triana e focando nesse.
Eu acho. Nossa, eu acho que aquele Léo ali. Ih, ele tinha 30% de HP, eu tinha deixado. Eu tinha deixado a Triana morrer, juro. Eu tinha largado a Triana pra morte. Nossa, e agora? Sim, aí agora. Ih, deu mole. Eu tinha largado a Triana pra morte. Com toda certeza eu tinha largado a Triana pra morte. E arriscado, que é o que ele tinha pra poder matar o Rakan ali. Sem CD ele não tinha mais o que matar o Rakan. Porque depois um versus um, Camila e Léo, acho que o Léo ganhava, hein? Ah, vamos sim, lá. Não. Não, se hein? Tivesse de Vampire, ganha. Uhum. Vamos ganha. Chegar na próxima luta aqui no segundo. Batman e Slax. Vamos ver. Olha, se o Batman não colocou nenhuma imunidade, então ele já pensou em banir essa Raptor. Que ele não botou nenhuma imunidade. Pois é. O problema é que você vai deixar um Oza com 3 Nuker, né? Não vamos deixar um Oza, não. O Oza está bom. Mas ele vai ser obrigado a banir a rato. Se ele não banir a rato, ele perdeu. Se ele não banir a rato, ele não perdeu. Ele não eu já tô apostando no Slime de primeira, porque... Não, mas e se ele pegar e conseguir startar com o Gemini, tirar o Will da Raptor e que você abre? Ah, você tem uma líder speed de 33 do Psamet. E é um Oza, né, irmão? Você tá lembrando que o Oza põe 2 buffs, ele põe um só, não. Apesar que... tá certo. Porque vai banir ali, no caso, banir... É. E outra, você tá contando que vai tirar o Will de uma Raptor? Que com certeza ele pode ser que tenha 33% de resistência, se ele quiser, sei lá, quanto ela dá de resistência. Sei não, eu não contaria com isso, não. Também não. O Oza dá 2 buffs, então ele pode só tirar o shield e se fuder, entendeu? É muito arriscado. Eu baniria o Oza, tá. Porque na hora eu ia banir o Oza, não ia ter conversado. Ia achar. Eu ia de Raptor e do lado de cá. Seara também. Acho que a Camila não vai ter tanto perigo, tem que precisar ter 2 mobs de fogo, né? Mas é isso que eu ia falar, a Seara, você tem o Oza, você mata a Seara. É, e se tirar o Orm também, acho que o Orm é melhor, né, velho? Agora, uma coisa que o Snake falou é certo, você tira o Oza, deixa a Raptor e você conta com a sorte de jogar na frente. Não, eu ia no Orion, eu ia no Orion pra não ter chance de dar merda, eu ia pro Orion. O Orion usava a liderança que do Psamet de qualquer maneira e o Oza ganharia speed. Eu ficaria o Orion também. Vamos ver. Seara e o Oza. Eu tava pensando em Teora e Gemini, mas... Seara o Oza, ele deixou... Deixou a Raptor, tá animado. Aí iniciou na frente. O negócio que ele deixou estourou. O Oro também, isso foi foda. Mas olha, o que o Snake falou fez muito sentido agora. Mas é porque eu tava contando com o Bano Oro, né? Ele não deu o Bano Oro. Sim. Olha o like aí, comendo. Não dá, velho. Não dá pra deixar o like, não, velho. Eu tô almoçando enquanto eu falo. Agora vem a caquinha. E aí? O que você faz agora? Agora você não joga mais. Mata o Orion, e aí? Aí você vai fazer a pena curando todo mundo. Acabou o jogo, velho. Então, eu não queria acordar, eu teria acordado a Camila. Não, beleza, não. já acabou, tá 2x1. Não, mas acabou, velho. Um like ali, ó, acabou. Uhum. Ele não tem dano pra matar essa perna nunca. Não. Nem o like, nem o outro. Like nem o like. Tranquilo. Didinho. Ele tá aqui só nos entretendo agora. Hippie. Tchau, Batman, junto comigo. Mas, igual eu te falei, eliminado. Acho que se fosse do mesmo jeito, o Ozer também teria perdido, na minha opinião. Mas, bom, é isso aí, galerinha. É, nós estamos juntos. Desculpa ter comido durante o vídeo. É o tempo que eu tenho. Tô morrendo de fome, o almoço chegou. É nóis. Tamo junto. Para atrasar os vídeos. É nóis. Deixa o like. Deixa o like. Like a bosta. Se inscreve no canal. Valeu. Falou.